Você sabe que a nossa campanha é olho no olho, pé no chão. Então esperamos você neste sábado, pela manhã, lá na Dias da Cruz, no Meier, para a gente trocar ideias, conversar e mostrar que a nossa campanha é assim, franciscana, clara, com ideias e causas. Pinta lá. É isso, gente. Sábado pela manhã no Meier, eu estou lá junto com o Chico Alencar. E sábado, mesmo sábado, 1h da tarde, estaremos no Clube Municipal ali na Tijuca, na inauguração do nosso comitê da galera da Tijuca, Maracanã e Vila Isabel. Esse comitê é muito importante, que é onde a gente reúne a militância, onde essa militância tem autonomia, se organiza, vai para a rua, uma campanha de rua e de rede, uma campanha pedagógica naquilo que a gente tem mais valor, que é junto com a nossa juventude. Pinta lá, no Meier pela manhã, no sábado, e 1h da tarde no Clube Municipal. Até lá!